when the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stand by aqui, me. Viu, que eu acho muito oh, legal, darling, é darling, stand by me. Só mais um pouquinho pra você, Stand by me. Tá bom, já deu. Vamos lá, Deus. Vai cantar onde? Como é que tá a tua agenda de shows? Esse mês tá bem bacana. Hoje vai ter show no Red Dog Pub lá no Veiraus, a partir das 10 horas. Quem quiser entrada liberada é só entrar na minha página lá, Bernardo Zahid, botar o nome que eu boto na lista. É Z-A-H-I-R-D? Z-A-H-I-D. I-D, pronto. Zahid. Bernardo Z-A-H-I-D. Bernardo Zahid. Zahid. Isso. É Zahid? Zahid. Tem que pronunciar Zahid. Guadalupe de Monserrat, Zahid. Zahid, olha, tudo a ver, peraí. Não tá em cima do menino, tu acabou de chegar, o menino vai ficar com vergonha de cantar. Hoje tem show, amanhã tem show? Sim, sim. Amanhã tem show onde? Amanhã é evento particular. Não pode dizer pro lugar não, que senão a gente vai pra lá e não vão deixar a gente entrar, é isso? É, qual é teu particular telefone pra contato? Já tá vendendo o... Olha, eu vou dar o telefone da minha produtora, Laila Blanco, mandar um beijo pra ela. É 8174-7438. Quem quiser contratar show é só com ela. Pode e falar tu manda beijo pra ela também, né? Ela não pediu beijo pra ti? Beijo pra... Como é o nome? Laila Blanco. Laila Blanco. Beijo pra Laila Blanco. Valeu, Bernardo. Fica com a gente que tu vai continuar cantando, tá? Certo. Ao dispor. É pra tu ficar aqui, Guadalupe, diz que eu ostentando ali o menino ali. Não, gente, para com isso. Não fica... Gente, se comporta! Faz. Guadalupe, tu se comporta! Olha, olha a educação que eu te dei, pelo amor de Deus. E você que tem do outro lado, enquanto ele vê, ela fica ali assediando o pobre do Bernardo. Eu vou lhe dar uma dica, você que tem do outro lado. Vem comigo. Ai, meu Deus. Não. Não é. E não foi comprar esse negócio. Eu quero mandar um beijo muito especial pro Gesiel. Então me diz que horas que é. Já pode ir, então, porque o pessoal tá arrumando a mesa aqui, minha gente, pra poder fazer. Vem comigo, agora sim. Aí você passa o dia todo cansada, chega no final do dia, tá com as pernas doloridas por causa da circulação? Então tem uma dica pra você. Varicel Comprimidos, o produto mais vendido para varizes e hemorroidas, apresenta suas versões em creme. São 5 cremes, um para cada necessidade. Tem Varicel Creme para estrias, esse aqui que você tá vendo. Varicel Creme para pele do diabético, esse aqui, olha, o verdinho. Tem também Varicel Creme para celulite e para dores e cansaço nas pernas. Tem o Varicel Creme para varizes, que vem nas versões pele normal e pele seca. São esses dois aqui, olha. Todo mundo já conhece, né? Age profundamente na causa da dor, por isso ajuda a aliviar rapidinho aquelas dores, sensação de peso e cansaço nas pernas provocadas pelas varizes. Dá uma olhada aí nesse depoimento. Eu sentia muitas dores nas pernas, cansaço, peso por causa das varizes. Aí, assistindo televisão, eu descobri o Varicel Creme. Resolvi passar de manhã e à noite. Agora eu me sinto muito melhor, sem dor, pernas descansadas e, além de tudo, hidrata minha pele. Varicel Creme é incrível. Viu só? Varicel Creme funciona mesmo. Varicel está à venda em todas as farmácias do Brasil, mas a preços promocionais somente nas drogarias Angélica e Farmabem. Agora, se lhe oferecerem outro produto, não aceite. Troca de farmácia, mas não troca de produto. 12 horas e 24 minutos! O pessoal se comportou direitinho aqui enquanto eu tava lhe dando uma dica. Eu falei pra você ficar sentadinha, quietinha. O Bernardo foi pra lá também, foi todo mundo pra lá quietinho. Olha aí, ó. Tá com medo dela ele, viu? Ele nem encosta, olha só. Deixa a menina, agora vai! Diretor, tem cofre! Vai ter cofre hoje? Agora vai, Monserrat, Guadalupe e o Bernardo. Não! Sai, garota, deixa ele! Sai daí, o menino tá todo envergonhado. Peraí que eu vou sortear o rapaz. Eu, hein, credo. Ele quer vender o corpo dele baratinho, quer botar preço. Quer vender o corpo baratinho, vai botar preço. Diz aí, diretor. Eu sento lá pra atrapalhar? Olha, afasta. Não, você não pode. Solta a vinheta do Agora Vai. Vamos lá, meu gente. Solta a vinheta. Eu duvido de dizer soltar a vinheta do Agora Vai. Essa tem namorada, Bernardo?
Ele é casado! Eu não tenho ciúme! Sai! Ele, a polícia tá assistindo em casa, a polícia! Eu não tenho ciúme! Qual é o nome, meu filho, da tua polícia? Nana? Hanna, minha filha, é tudo brincadeira, tá? Não é brincadeira, não. Isso aqui nem bicho é. Não é brincadeira, não. Hanna, olha só, olha a vantagem de tu deixar a Hanna e ficar comigo. Não, Hanna, ignora, desliga o telefone. Olha a vantagem de largar a Hanna e ficar comigo. Ele vai dizer as vantagens, eu vou dizer as desvantagens. Vai. Olha a vantagem de ficar comigo. Tu não vai gastar dinheiro com absorvente, porque eu não tenho esse problema. Tu não vai ter problema de TPM, porque eu também não tenho esse problema. E não corre o risco de criar um filho que não é teu, não engravido. Ei, diretor, tô esperando, tô tomando, tá, diretor? Olha, eu vou te falar uma coisa. Tem uma música que toca lá no Indoor Cycle que eu faço, aquela que é negócio, tá, pra poder diminuir meus quadris, porque os quadris são os quintos dos infernos, em vez de serem quartos, são os quintos dos infernos. Diz assim, é melhor eu morrer de azia do que de barriga vazia. Tá? Porque a mulher pode ser uma chata, a mulher pode ser um saco, cala a boca. A mulher pode ser tudo que for, pode até te dar azia, mas é melhor do que tu não ter ela. Né, não? É, Nana... Um grande beijo pra você. Sai! Guadalupe vai falar do... Ai, eu tô levantando. Guadalupe vai falar do espetáculo. Vem pra cá, Guadalupe. Deixa o Bernardo aí. Deixa o Bernardo, me diz como é que vai ser esse espetáculo. Não vem muito perto de mim, não, garoto. Afasta. É porque senão tu não brilha, né? Não, afasta lá um pouquinho mais, até pra tela ficar no nosso meio ali. Entrou, foi? Queimou a rosca, essa saia pra frente. Diz aí, como é que vai ser, Dante? Divina Comédia Cabocla hoje, a partir das 20 horas no Teatro Amazonas. Tá? Texto de Nivaldo Mota, baseado na obra do Nicolás Júnior, tá bom? Hoje às 20 horas. Em comemoração aos 16 anos da Companhia Del Arte de Comédia, que é a minha companhia. Meu irmão. E 120 anos de Teatro Amazonas. 120 anos de Teatro Amazonas, 16 anos de companhia e 18 anos da Montserrat. Vou tirar CNH, inclusive. Vai tirar CNH. Olha só, minha gente, quem mandar uma foto agora, neste exato momento, nesse momento que a gente está fazendo a entrevista, que eu estou mostrando o ingresso com a Montserrat, vai ganhar um ingresso. Para hoje, a Divina Comédia. Ou e amanhã... Amanhã é Em Tom de Brincadeira, comemorando meus 18 anos de idade, né? Com o Renatinho Almeida e o velho Justino, direto do Acre, veio pra cá pra participar com a gente. Aqui eu tenho os ingressos pra hoje, pra Divina Comédia, e pra amanhã Em Tom de Brincadeira, tá? Perfeito. É um par de ingressos, são dois ingressos, é um par de ingressos pra quem ligar, mandar mensagem agora. O ingresso inteiro são R$20 e meia entrada, R$10. Lá no Teatro Amazonas, o palco Teatro Amazonas, referência internacional de teatro, tá se coçando todo. Olha o velho Justino, velho Justino. Velho Justino direto e do suas Acre. Poesias matutas. Tudo isso é hoje ou amanhã? Amanhã. O velho amanhã. Justino é amanhã, então de brincadeira. É. Hoje na Divina Comédia não tem nada de inferno, não, né? Não, na gente, Divina Comédia. Boa demais. Tá doido, hein? Não, a comédia hoje, não, a Divina delícia. Comédia, nada de inferno. Tudo baseado saúde. Na obra do Nicolas Júnior, a Gigi Slime é uma louca que bebe em tudo que é bar da Zona é Leste. É tua Gigi Slime? Não, a Gigi Slime, eu tô lá só acompanhando a direção do espetáculo. Ah, poxa, mas tá bom, o pessoal lá vai arrebentar hoje a partir de que horas? 20 horas. A partir das 20 horas hoje e sábado lá em Tom de Brincadeira. Por onde tu anda? Olha, o babado tá fortíssimo. Durante esse final de semana, eu estive fazendo, como disse o Bernard, umas festas particulares, porque eu também vendo o meu corpo. Ele não bem mais caro do que o dele, né? Porque o meu tem uma série de problemas que eu tenho que resolver. E a bicha é larga. E é mais, pois é, mais forte, é mais, né? Forte, o pobre do Bernard só dá pra Nana mesmo, não dá mais pra ninguém, não, tá? Mas o Bernard a gente não come, faz um lanche. Vai não. Lá. Deixa o Bernardo, coitado. O bicho é tão tímido. E aí eu vou contar o babado flash. Olha a primeira foto, olha a primeira foto. Gente! É, o pessoal é rápido. Olha, a bicha já ganhou um par de ingresso, tá vendo? O Mário Sérgio lá do Vieira Alves, porque a nossa audiência também é daqui do Vieira Alves, do Morada do Sol e não, tal. Não, tem e gente tal, que pensa que o pessoal do Vieira Alves tem o que fazer. Não tem o que fazer, tá assistindo. Não, eles ficam assistindo o programa. Deixa de ser bocuda. Ai, olha, hoje, Divina Comédia, faz o convite, tu, vai. Gente, hoje mano, Divina Comédia acabou. Isso aqui é pra 50 os ingressos. Liga. É a Liga dos Ingressos. Tá, vai, amarra o cabelo com ela. Não, meu cabelo é seu. É fecha. Faz o convite. Hoje, sexta-feira, Divina Comédia Cabocla, a partir das 20 horas, com grande elenco, entendeu? Texto de Nivaldo Mota, baseado na obra do Nicolas Júnior, em comemoração aos 120 anos do Teatro Amazonas e 16 anos de Companhia Del Arte de Comédia. Amanhã, também a partir das 20 horas, Em Tom de Brincadeira, participação especial
Tancredo Silva do Acre e o Renatinho Almeida, grande músico, compositor, intérprete, que está com a gente também na direção musical do espetáculo. E você é nosso convidado mais do que especial. Outras informações você acompanha por meio deste telefone que está aí no seu televisor, 981, o quê, menino? 981-93-7288. Uhum. Esse número mesmo que eu disse pra ele, ele decorou no início, que eu ia 981-93-7288, isso é do Nivaldo, por isso que eu recei. É o telefone do Nivaldo, tu pega o Nivaldo, eu né, pego Monserrat? Mas lógico, bebê, é um corpo delicioso. E esse modelito, essa polaina? Gostou? Gostou? O que, que tem embaixo da sua saia? Deixa eu ver. Minha calcinha. Olha a calcinha. Vai, desfila aí, vai, desfila. Vai, gata. Te mexe que ela tem inveja do meu corpo. Hã? Hã? Pode ser os dados, se tu quiser, tá? Olha, eu vou contar uma bala pra vocês, gente. Esse corpo aqui, vai como de tudo. Vai lá na frente. Esse aqui é o corpo da feijoada. E aquele ali é o do Nissin. Isso. Como Olha é que é, menino? Olha... Vai agora, cruza pra lá, vai. Vamos nós dois. Olha uma criança criada no leite Ninho Fases, que sou eu. E eu, fui criada também de saquinho. Fala do Itambé, mano. Vai que ele vira nosso patrocinador do Itambé. Tô dando uma dica, hein? Ei, confia em mim, mano. Tu foi criado com Totti. Eu sou a galinha dos ovos de ouro, bebê. É, meu filho? Ixi. E essa polana, tu tem de quais cores? Gostou? Não, é porque assim, em cada cidade do Brasil que eu vou fazer um show, eu arrumo um namorado. Então a polaina, o rapaz me deu, lá em Cruzeiro do Sul, no Acre, eu vou fazer um show lá, uhum, né, com o Charles. E aí ele disse, olha, tua perna é tão grossa que eu vou botar verde, que é pra ninguém confundir com o espeto. Quase eu dou na cara dele. Poxa, meu Deus, esse cara é grosso. Grosso, grosso. Desce o fim nele, desce, nega. Rapaz, eu passei duas noites com ele, não sei se ele tá vivo. Foi mesmo, ele morreu? Ai, meu Deus. A minha perna é grossa mesmo, viu? Vendo. Pense num mocotó, meu filho. Pense. A ralação pra afinar essa perna. Não afina, deixa ela assim mesmo, tá? Tá. Vamos dizendo lá. E é com ele, assim, desfilando, que a gente vai pro rápido intervalo e volta já já. Vai, nego, desfila. Desfila.